cadence. Estamos numa pista de um quarto de milha profissional aqui em Orlando e viemos fazer um vlogão aí pra vocês, mostrando um pouco do rolê, os projetos dos carros aqui e tudo mais. Mas o vídeo de hoje, vamos medir um 100-200 de um carro e um carro muito mais que especial, onde é o segundo carro que vamos gravar pro canal, só que esse aqui está com pedigree. Então eu vou mostrar todos os detalhes do carro pra vocês, falar um pouco o que ele tem de performance e, é claro, 100-200. No final desse vídeo vocês vão ver em que posição este belíssimo Supra vai ficar. Galera, pensa num projeto insano esse carro aqui em relação à montagem e upgrades. É um carro que tá aí, diz o dono, com motor stock, com um turbão gigante, porém tem embreagem, upgrade e câmbio forjado. Então dá um liga aqui no cofre do motor que é a... Dá uma olhada nesse cofre do motor, essa usina, como é que tá bonito, cara. Todos os detalhes em carbono, filtro em carbono, a parte da capa do motor, upgrade aí de coletor de admissão, cheio das perfumariazinhas, e o impressionante é o tamanho da turbina Precision que ele tá aqui, com duas Westgate, ó, Precision, uma aqui atrás, vê se a gente foca nela ali. Câmera nova é zica, né, meu play? Já vão deixando o like, se inscreva no canal, tentando trazer o conteúdos exclusivos pra vocês aí. Vou mostrar aqui, ele tá com apenas molas na dianteira, atrás tá stock, ele diz. Com certeza deve estar calçado aí, pra ficar travada a suspensão. Tá usando os pneus Mickey Thompson na dianteira, as rodas Weld, freios stock. Atrás tá usando aqui os MT também, slickão. 305-45-17, rodas Weld, freios stock também. Perguntei desse raladinho, ele falou que é potência demais, potência demais. Perdeu alguma puxada aí, rapaziada. Tamanho da boca aqui do escape, olha que louco, HKS, ponteironas. Entra de boa, olha o tamanho dessa ponteira, cara. Dá um detalhe aqui no desenho do pneu, vamos ver se a gente foca aqui, ó. Pneu é ferrado, cara, pra sair. Esse carro aqui tem um câmbio ZF8, tração traseira. Motor B58 melhorado, pra quem não sabe. É tipo, os caras comparam muito com a Z4, né, M40. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o interno, depois eu vou abrir, tá com os bancos Kirky. Olha lá. E vai com o interiorzinho desmontadinho atrás, com o banco original na dianteira. Então, sem mais delongas, bora pro que interessa. Vamos ver o que esse carro vai virar. Já vamos deixando o like, compartilha esse vídeo com os brothers aí. Projeto exclusivo pra vocês aí do Brasa. Não tem nenhum Supra lá no Brasil com esses tipos de upgrade aí, rapaziada. É, tá bem preparado o carro. E ele já fez o melhor 100-200 4,5. Já mostrou o print do drag. E nessa pista hoje aqui nos 402 metros... ele fez 9,5, sendo que a melhor passada dele de 402 foi 9,3. Então bora pro que interessa. Não, tá maravilhoso. It's very beautiful, man, your car. Thank you. And the suspension, what do you use? Everything stock in the rear. The stock? Everything stock. I just have lowering springs in the front. Ah, just the springs. Yep. The front. Just in the front. Então só tem molas na dianteira, galera. There's two wastegates. Two wastegates? Yeah. Olha que louco, rapaziada. Yeah. Nossa, muito louco, velho. Você é besta, velho. Todos os detalhezinhos do carro do cara é upgrade. Só tá com os bancão Kirky lá na frente, que é mais leve. E os originais aqui. Mas é muito rápido. Ele fez o melhor dele. É 9,3. Hoje, um quarto de milha é a melhor passada. Hoje ele fez 9,5. Vamos ver com o nosso drag ligado, né? Bom, rapaziada, já vão deixando o like aí, o pai tá na gringa desenrolando no inglês, falei pra ele que eu tô aprendendo, I learning. Tamo tentando fazer de tudo aqui pra vocês, câmera nova,
tudo novo aqui pra nós. País novo, carros novos, falar aí com os estrangeiros, né? Equipamento novo, tô apanhando aqui com a câmera nova da Sony que a gente pegou. Espero que as imagens estejam saindo perfeitas aí pra vocês. Já vão deixando o seu like, primeiro 100, 200 aqui com um gringo, meu play. E ainda logo de cara um Suprão, o segundo Supra que a gente tá gravando pro nosso canal. Soltando um onboard mais drag aí. Vamos ver o que que vai virar. 800 de roda, pneuzão slick, pista de 402 metros aí. O carro fez já 4,5 no 100, 200. Bizarro os tempos do carro. Caramba, como é rápido, passou já. 149 milhas, 9,2, galera! Milhas 9,2, velho. E a melhor passada dele tinha sido 9,3. Bora lá ver o que que virou nessas passadas do drag, né? Impressionante, irmão. Impressionante. 149 milhas. Congratulations, my play. 9.26, your best time. Yeah, that's my best ever. Let's go see to drag it. Yeah, I'm really curious to see. Well, let's go see, look. I stopped to record. So 204.1. Your best time too, man. Mas deixa eu mandar um print now pra galera aqui, ó. Look. Look, your 2.2 100. Holy shit. Oh, cadê os parmitos, velho? 2.2, velho. Look, let's go to see units here. Vamos lá, 60, 130 milhas, galera, ó. 4.92. Look, print now aí, ó. Yeah! Print now é pra vocês, rapaziada. Ó, 9.28. 242 km por hora. 242. Cara, surreal os tempos do carro. Vou meter o 0-200 dele aqui, ó. 6.4 no 0-200, ó. Meter um print now aí pra vocês. Ó, vamos ver outro tempo aqui. Mas o mais impressionante é o 4.1, né? 29 graus de temperatura, 19 metros de altitude, 634 UDA. Man, thank you for everything. Yeah, nice to meet you. O quadro de hoje é medição de tempo, onde vamos jogar nessa belíssima M2 Competition aí no ranking
de 100 a 200. Mas antes de começar esse vídeo, já vai deixando esse like, se inscreva no nosso canal, que eu vou falar um pouco dos upgrades deste carro. Em seguida, vamos para as passadas e no final desse vídeo vocês vão ver o ranking e que posição vai ficar. Olhando assim, parece uma M2 Competition stock, né? Mas stock não tem nada aqui, rapaziada. Vamos começar pelo coração, que é o motor. É um... Vou falar um pouco de original para vocês que estão chegando agora, não tem um pouco do entendimento, tá? Esse é o motor S55 da M2 Competition, que é um carro que tem 410 cavalos originais e é um 6 cilindros biturbo motor em linha, tá, rapaziada? Esse carro aqui foi feito alguns upgrades no motor, como pistões e bielas, comando upgrade, ou seja, é um motor forjado. E para alimentar esse carro aqui, foi usado os bicos injetores Nostrum, que é os bicos aí ápice até então, que alimenta potências aí de 1000 cavalos para cima. E o turbo que ventila isso daqui é a Kratos Evo, rapaziada. Turbos upgrades para 1000 cavalos. Então estamos falando aqui de um carro que passou no dinamômetro com 900 de roda e 115 kg de torque. Mas além de motor turbo, ele tem alguns upgrades também, como um water cooler, que o que refrigera este carro não é intercooler, tá? O que refrigera este motor do S55 é o water cooler upgrade da CTS, inlet da Kratos e filtros in box. Além do radiador upgrade também da CTS aqui embaixo, que é um radiadorzinho maior aí que eles têm para esses S55. E eu gostei bastante, hein? Vamos falar da embreagem deste carro também, para aguentar esse torque de 115 quilos, é necessário fazer os upgrades. Então, o câmbio é original DCT, 7 marchas, mas foi feito um upgrade de embreagens aí no carro. Rodas Apex, tá calçado nos Michelin Pilot Sport 4S, nas medidas 255, 35, 19. Grande upgrade que eu acho bem legal também nesse carro, que além de tirar peso, são os freios de cerâmica, mas além de tirar o peso, na minha opinião, estética, zera o game. Então, Big Brakes aí, Ceramic Brakes da BMW original. Na traseira, para segurar, rapaziada, essa potência, esse torque, tá usando os pneus Nitro, que tá sendo bastante falado, um pneu semi-slick, que é um chiclete depois que esquenta. E a medida dele, acredito que seja na casa de 3 para cima, vamos ver, não é? 285, 35, 19, não é tão largo quanto eu esperava. Freio cerâmica também atrás. Então vamos pro interior agora, vou mostrar para vocês um detalhezinho aqui, ó. Já que estamos na parte de trás, né? Aerofóliozão carbono e extrator de carbono. Mas chega mais aqui, esse carro ele vai fazer as passadas hoje sem o catchback, que é onde acaba restringindo bastante aí a saída dos gases de ar quente e acaba atrapalhando na performance do carro. Então, como hoje é para tentar bater os tempos da galera, fazer temporal aí, o tudo que dá, então acabou tirando o catchback, tá o cano até o meio intermediário aqui do carro. Olha que cena linda, né? Sem o catchback. Um outro detalhe que eu não falei, aproveitando que tá aqui, tem WMI também o carro para alimentação. Vamos mostrar o interior, pois ele tem mais upgrades, e os upgrades não param por aqui. Estamos falando que ele está com 2 bancos Sparco. Bancos Racing, não é reclinável, acredito que esses bancos aqui pesam quanto, meu play? 10 kg com trilho, tenho certeza. Os bancos bem top aí, rapaziada, e bem mais leve. Então deve ter tirado uma redução aí de pelo menos 10 kg dos bancos originais de cada lado, né? Volante M Performance, e eu acho que é isso, né? Vou fazer um resuminho prévio pra ver se eu não esqueci de nada. Ah, já falei, lembrei, ó, que é... que ela está com suspensão KW, meu play. Chega mais. Suspensão top aí para celeiro, tem no meu TTRS. Pensa numa M2 Competition que tem tudo do bom e do melhor. Estamos mostrando ela aí, rapaziada. Espero que gostem. Tamo junto, bora pro que interessa. Valeu! Thank you.
Estamos falando de uma M2 Competition de 1000 HP. Rapaz! Mostrando o horário e a data aqui pra vocês. Não deu certo de ter gravado a tela. Meia milha 292. Espera aí, focar aqui. Você fez lenda mesmo, hein? Mas assim, rapaziada, a gente tá falando de um tração traseira lenda, velho. Do Brasa já é a mais rápida. Não tem outra mais rápida que essa. Espero que vocês tenham curtido demais esse vídeo aí que o Race Channel soltou. M2 Competition mais rápida do Brasil, saindo aqui no Race 100-200 de primeira mão. Os temporal de um projeto assim exclusivo, único, com várias upgrades. Um negócio diferenciado, de outro mundo. A gente quer... do mundo race, eu curto ver essas paradas e ver esses carros aqui no Brasil toda hora fazendo lenda. É de tirar o chapéu, meu play. Então, Race Channel, fiquem com o ranking agora, deixa o seu like, compartilha esse vídeo com seus brothers aí nos grupinhos. Vamos ver o que a galera vai falar. A gente tem que mostrar esse carro aqui pra todo mundo ver, que é um projeto que merece aí ser reconhecido. Que isso, velho. Olha pra esse carro, meu play. Vamos fechar aí já com o ranking, então. Bora ver o 100-200 agora, líder. Horarim. 4-1, fi. Montada. Full 8, meu player. 4-14, velho. Nossa, 4-14, Catum, Catum, Catum. A data, tudo. Printa 4-14 e 4-16 para fazer aquele print now pra rapaziada. Já abastecendo aqui o caveirão. Lembrando que a OctaPro tem 10 centavos de desconto aqui no grupo da Octnol, velho. McLaren 720S, que tem um pedigree a mais. Mas antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, que aqui você encontra conteúdo race de verdade. Lembrando que o quadro de hoje é para medições de tempo, de 100 a 200. A McLaren aqui vai entrar para o ranking, será que ela vai ficar para as cabeças? Então, sem mais delongas, bora para o que interessa, vamos falar um pouco do carro para vocês. E em seguida a passada, e no final desse vídeo, o ranking de 100 a 200. Então, para falar um pouco do carro para vocês, estou aqui com um convidado especial, Marcião, aqui das gringas, meu play. Achei os brazuca com as naves. Essa aqui não tá para rifar não, né, meu play? Não, ainda não. Ainda não. O que acontece, galera? Mas ele tem um Instagram, um site, onde ele vai rifar os carros, como aquele... alguns carros dele, né? Como aquele Supra... e o GTR Godzilla R33. É o R33 mesmo, isso, né? Não era o R32 aquele lá? R33. Esse é o 33. Então, beleza. Se o homem tá falando, tá falado. Então, já siga o Instagram dele. E você que tá interessado em ganhar um desses carros aqui, pode seguir e comprar a rifa lá. Eu acho que tem que comprar produto e você ganha os tickets, né? Os números. Exatamente. Então, ainda assim, você sai no benefício pro sorteio. Exatamente. Então, sem mais delongas, bora falar um pouco dessa belíssima 720... esse, meu amigo. Original de fábrica, V8 biturbo, galera. 720 cavalos esse carro tem. Dupla embreagem, 7 marchas, tração traseira. Ela em estoque já é um absurdo. Onde já gravamos uma que a Vega nos levou lá para Ribeirão Preto. Gravamos no aeroporto.
o Alcindor lá com a Cybex. Um abraço pra vocês aí. E tem outras, quero mandar um abraço pro Fernandão da Pit Stop Shop lá de São Paulo, onde ele já fez a maioria das McLarens também. Já fez várias. Fernandão lá de São Paulo, McLaren, ele é o mestre. Lembrei de você agora, hein, meu irmão. Queria ver uma tua aqui pra gente gravar lá e botar no ranking e ver o que que vira. Então, irmão, esse carro original, falei um pouco das especificações. O que que você fez nela, cara? Ela tem full exhaust, né? O escapamento inteiro. Escape full. Os downpipes, né? Certo. E tem o escapamento lá atrás também, da Cook Racing Exhaust. Escape Cook Racing, downpipe. As molas, né? As molas abaixadas. Tem as rodas da HRE. Certo. Oh, you're alright. Eu achando que eu tô na gringa já. Ela já veio com as coisas todas de carbono, mas eu troquei o lip da frente dela de carbono, que ele é um... Então vamos falar aqui que ela veio de acessório. Você comprou ela zero? Eu comprei ela quase zero, tinha 1.800 mil. Mas resumindo a opção, ela veio full de opcionais, né? Isso. Porque a McLaren você monta ela de jeito que você quer. Ela tem todos os opcionais que a 720 pode ter. Então, por exemplo, esse capô de carbono é opcional, certo? O lip aqui, esses detalhes no farol. Aqui também, né? É tudo carbono. Isso. Esse lip eu troquei, que ele é mais agressivo. É. Mas ele veio com um lip original de carbono. Cara, ela tá pregada, hein? Quatro dedinhos. Cara, olha isso aqui. Com a mãozinha. Lip agressivíssimo. É, agressivo. E aquela saindo do lado ali também, eu coloquei. Aqui, ó. Pra dar mais um chance. Não, na verdade, você é um cara que tem muito bom gosto. Por todos os carros que você tem ali na tua garagem, viu? Lipzão lateral, animal. Tudo carbono. Aerofóliozão em carbono também. Olha o tanto de carbono, cara. Carbono também de fábrica. Tampa de carbono. O para-choque aqui também, o extrator de ar, né? Fibra de carbono, é full carbon, galera. Dá uma olhada. Insano a estrutura do carro, né? As McLaren são tudo abertas atrás pra sair o ar quente. Da P1 também, que veio de fábrica também. Então ela tem acessório da McLaren P1, que é a top de linha. Não é o da Senna, que é aquele 100% concha, né? Duro até. Ainda é um dos bancos bem confortáveis que eu andei nela aqui. Não é reclinável, não é banco elétrico, é concha, né? Ele não é reclinável e ele é manual, tá, galera? Tudo isso por redução de peso, tá? Ela tá com 903 cavalos na roda. 903 cavalos. Então você falou do downpipe, escape full. O remap foi feito com quem? Remap foi feito lá na Billet Designs. Aonde fica eles? Fica ali em Pompano Beach. É, próximo Miami. É aqui, entre aqui e Miami. E ele tem os inlet também do turbo, né? Que é os canos que saem da turbina. E então o mapa, o inlet, o intake. Intake. E ele é usado combustível, gasta 100% da gasolina? Gasolina, né? 98 octanas. 93. 93, cara. Aqui tem a maior aqui é 93, né? Não põe nem a race aqui. É, tem pra comprar, né? Mas não nos postos. Aí você tem que comprar os... Olha só, cara. E as rodas upgrade, qual que é a marca da mola que você tá usando? Cara, não lembro agora o nome da marca, cara. Sem problema, irmão. Eu sei que ficou bem pregado, ó. É um dedinho. Carro aqui também dá pra andar de boa, né, irmão? Olha aqui os asfaltão. Dá umas raspadas de vez em quando. Rodas HR. Os freios são de cerâmica, que a McLaren vem. Pneusada, galera. 325, 30 aro 20. O original que vem nela é 295, não é não? É. É isso aí, é bem mais vivo. Eu vou usando os Procs R888888 aí de 6. Nas quatro, hein? Dá uma olhada no pneuzão. Aoba! Fumar pra ele, hein? Ó, então na dianteira aqui também. Os Toyo R888. Medidas 245, 35 aro 19. Uma polegada a menos da traseira. Os Big Brakes aqui de cerâmica da McLaren. Não é tão grande porque eles pensam muito em redução de peso. Mas são 6 pistões essa pinça aqui. E o freio que freia demais, né, galera? Então acho que é isso. Não esquecemos de falar nada do carro, né? Não, é isso aí. Mas o mapa é na Eco original, né? Não tem upgrade de Eco aqui, ou seja, a central do carro. Não é como... É na original. Tá, legal, legal. Cara, o que vale um carro desse hoje aqui na gringa? Cara, então, esse carro zero foi $450 mil e eu paguei 310, com 1.800 milhas. Zero? 2020. Nossa, irmão, o cara perdeu uma verba lá, hein? E aí, esses carros valorizaram hoje, se for vender ele usado? Cara, eu acho que devo conseguir, se eu for vender ele hoje, uns 330, mais ou menos. Empata ali, né? Você gasta uma grana, né? O que que gasta de upgrade aí, hoje, cara, aqui nos States? $25 mil, só de roda foi 10 mil. Você acha caro isso aí? Ah, não, cara, na verdade é muito mais caro, né? Se meter umas rodonas dessa aqui, 100 pau. É tudo 100. Sem cor. Oh, $10 mil de roda, $25 mil pra preparar ela, mapa, dar um pipe, escape, tudo, galera.
Se eu for ver hoje um escape de GT3 Inotec lá, mais ou menos, é uma faixa de 50, 70 mil. Tá. Só o escape. Um catback. É isso aí. Vamos mostrar o interiorzão do carro, que é um detalhe muito legal, né? Além dos bancos que a gente mostrou. Que o cockpit desse carro, eu acho que ele inteiriço, né? Ele inteiriço, o cockpit, todo em fibra de carbono. Ele é todo de carbono. E ele é todo fibra de carbono. Tá vendo ali, ó? Ele é exposto, olha aqui, ó. Tá vendo? Olha lá. Lá no canto, lá. Vamos ver se então. Olha lá, lá no canto. Na coluna. Assim, legal, cara. É um cockpit que pesa em torno de 45 quilos, ele inteiro. Vocês têm base, então o quão leve é. Detalhe aqui em carbono lateral. É tudo Alcântara. Esse é o que eu pago o pau das McLaren, é que ela vem full Alcântara. Eu adoro Alcântara. Volante, painel e tudo, galera. Bom, então sem mais delongas, né? Acho que já falamos tudo. Bora pro que interessa. A ideia hoje, o quadro de hoje é medir o 100 a 200 do carro, ver o que, que vai virar e entrar pro ranking para comparar com outros carros do nosso ranking aí. Você que tiver uma preparada, bora trazer. Vamos ver se vai bater essa aqui na gringa, meu play. Direto de Miami aqui, Race Channel. Já deixa o seu like, se inscreva. Em breve vai ter muito The Next vídeos para vocês. Beleza? Tamo junto, valeu, bora pro que interessa. Vai despregando? É, ela entra. Pneuzão frio, caraca, velho, esprega mesmo, velho. Aí ela solta de terceira, de trás. Olha, despregando de terceira, irmão. Que isso, velho? Nossa senhora, irmão do céu, ela é muito brava. Andando nos Toya 888, cara. Rapaziada, estamos on board, gente, de uma 720S, 900 de roda, remap, intake, downpipes, escape full. Olha que louco aqui a telona abrindo pra cima aqui, ó, galera. Aqui fica no modo mais race, né? Que experiência, meus amigos, que experiência incrível aqui na gringa. Agradecer o Marcião aí. Porque aqui o mundo é race de verdade, meus plays. Aqui nós mostra os carros Ford. All the world. Mais uma 720S no Race Channel. Pediram 100 a 200 aí. Vamos ver se faz sub 4. Vou falar pra vocês que eu tô na trena aqui. Vamos lá, galera. Primeiro teste do carro. Tracionou, vamos vir 80 aqui. Vamos ver se dá chão. 8 mil. Meu Deus do céu, que é isso? Ah, o carro é muito rápido. 4x4, satélite baixo. Então ele invalidou o tempo, velho. 4.4 100 a 200, menos 0.33. E ela despregou um pouquinho. Vamos mais uma aqui. Tá dando satélite embaixo porque eu acho que esse carro é inteiro de carbono, galera. O Sloop zero, meu. Sloop zero. Deu um aviso de pneu aqui também. Print now pra vocês do 100 a 200. Absurdo, cara. Vamos ver se não se traçona. Vai. Foi. Que é isso, pediu um 250 no carro. 100 a 203, 96, rapaziada. Que carro jato, meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Print now aí, ó.
Sloop zerado, 396. 200, 250, 3-1, velho. Que rolê louco, meu play, na gringa, fi. Vamos ver se eu não perdi, né, fi, a GoPro, deixa eu ver. Por favor, Deus. Perdi a GoPro. Perdi a GoPro. Hã? Perdi a GoPro. Deve ter sobrado nada. Olha a GoPro onde caiu. Aqui, ou seja, ela não caiu no chão, cara. Tá funcionando ainda. Tá gravando, velho. Não, não acredito, velho. Não acredito, irmão. Não, Deus é bom. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Cê é louco, velho. E o vídeo insano? 3,9 eu fiz. Bom, bom, hein? Hã? 3,97. Cuidado aqui, cuidado aqui. Ai. Lipzão pregado, né? É. 397, 3.1 no 200 a 250 do carro. Bom, hein? Você é louco, é um jato, fi, 3.9. Ela distracionou ainda, o pneu tava frio, tá ligado? É, esse pneu, se não tiver 115 ali de pneu ali na temperatura, tá frio. Só que agora o tempo tá frio, então não chega nunca nesse. É difícil esquentar, né? Não, lá na pista lá, tem gente que fazer um burnout, uma queimada, porque senão... Ué? Olha, cara. Esquece, meu play, esquece. 3,9, papai. 3,9 ela tá na roda mesmo? Falei pra você, ué, que ia dar 3,9. 3,9, irmão. Quanto que ela tá na roda mesmo? 890. 890 a roda. E eu medi 250 do carro, viu? 3,0. É mesmo? É rápido, cara. Tipo assim, meu carro fez... Ela distracionou. Eu fiz 3.8 no 100, 200 com o TT. Mas meu 250 foi 3.4. Aqui fez 3.0. Imagina o tanto que abre do meu carro. Se tiver pneu, véio, ela vai fazer 3.7, fácil. Fácil, ela distracionou, cara. Ela só anda distracionando. Bom, rapaziada. Então, vamos fechar esse vídeo aqui com chave de ouro. Já deixa um like, se inscreva no nosso canal, bora pro ranking pra ver que posição essa McLaren vai ficar. Cara, surreal o dia de hoje, eu tô cara aqui na gringa, o negócio foi loucura, várias emoções aqui. Então faça valer a pena aí, bora encaminhar esse vídeo pra galera. Espero muito que vocês tenham gostado, eu fiz de tudo pra estar aqui até tarde gravando isso aí pra vocês. Fechou? Tamo junto, este é o canal Race de Verdade, valeu! Verdade.
óleo tá frio. Tá, dá uma esquentada. Aproveitar. Deixar até o vidro aqui por causa do vento, enquanto a gente tá trocando ideia até esquentar o óleo, galera. Aproveitar e fazer uma trocação de ideia. A gente tá falando que a gente tá falando de um Porsche 911 Turbo S 991.2. Geração 991.2. É um carro que é original, é um 6 cilindros turbo. Tração nas 4, câmbio PDK 7 marchas. Pesa aproximadamente aí seus 1.500 quilos. 1.650, exato. Legal. Ah, é um carro que original tem 650 HP. 580. 580, perdão, é a nova, né, que tô confundindo. A 992 tem 650, exato. Isso aí, perdão. A geração nova, galera, só pra vocês terem um comparativo, né, da Turbo S, né, que essa daqui é uma 2017, 991.2, para 992, 580 cavalos para 650 originais. E agora vamos aproveitar, trocar uma ideia aqui no rolezinho. O que de pedigree tem esse carro? Porque esse carro aqui já está na beira de 1000 HP para mais. Turbinas upgrades. Hoje nós vamos saber no quadro de hoje tudo o que tem de upgrades e o que fornece aí cada peça. Dá um start aí para nós, meu amigo. O que você diz interessante aí mais de cara para falar para a galera aí de casa? O que foi feito nesse projeto? Você pegou ela original e aí meteu marcha no estágio 3? Esse carro eu comprei originalmente um ano atrás. Ela já tinha estágio 2 do Alex. Estágio 2, ela mapinha na gasolina. Gasolina. E tinha o que de roda já no estágio 2? Vem o que no Turbo? 640 roda. Já vem era, coisa já, pra caramba. Já era estágio 2 do automotivo, Alex Trambaioli. Tinha escape completo. Par de filtro, mais nada. Filtros inbox. É. Show. Aí, recentemente eu comprei duas VTG. São as turbinas upgrades aí, rapaziada. Que é um pouco maior que as originais, mas é bem mínima coisa maior. Ela tem o mesmo sistema de geometria variável ou não? Tem. Essas upgrades que você comprou também tem? Tem. Resumindo, rendeu 750 cavalos na roda. Só com o upgrade de turbo? Só com as turbininhas um pouquinho maior, que são as VTG 68mm. Show. Tá? E na sequência eu comprei um kit da ES 850. Tá? Lembra que foi do Vandão, né? Não, as VTG. As VTG era do Vandão. As VTG eram do Vandão, da Gol. Lembro. Aí na sequência eu comprei esse kit da ES 850, que é composto de duas Shona. Aí comprei o kit completo, né? Já colocou WMI, pleno, trocou o sistema de escape. Intercooler. WMI você colocou. Até então o intercooler original. Então é um kit completo. E que rendeu aí seus 940, 950 roda. E o acerto dividido aí por três mapas, no caso, o acerto a gente consegue dividir aqui, ó, em A, B e C. Tá. Mapa A tem em torno de 750, mapa B 880 e mapa C 950 roda. O tudo que dá que você passou a 305 km por hora na meia milha nossa, quarta edição Race 100-200. É muita velocidade, nem você esperava essa velô, né, irmão? Exatamente. A gente não esperava passar isso aí por conta do peso, do carro e tudo mais, mas foi surpreendente. Exatamente. Os resultados na meia milha, cara. A mistura desse combustível tá o quê, irmão? E40, cada 10 litros de Podium ou Octapro ou Race, eu coloco 2 litros de álcool. 2 litrinhos de álcool, show. Exato. Aí você tem então o de upgrades, estamos falando aqui de turbinas, upgrades Shona. Exato. Coletores, upgrades de escape, né? Sim. Escape full, sem abafador nenhum, que inclusive ressona pra caramba aqui dentro, irmão. Exato. Pra andar de bolha dá bastante ressonância, né? Exato. Barulhento, bichão. Sim. Então, turbinas, upgrades, coletor de escape, escape full, WMI, intercoolers, exato, né, que eu falei, perdão. Mola, suspensão, é molas em coilover? Só mola, A-back. A-back, pregou bem e o carro ainda continua confortável, pelo menos isso eu notei aqui, né, irmão? Exato, bem confortável.
galera, seja muito bem-vindo ao canal Race de Verdade, meus amigos. O famoso Race Channel, né, meu play? Que mais especial, né? Olha com quem que a gente tá aqui hoje, o Parmido Red Brandão, meu play. Por que que estamos aqui na Speed Junkie? Não só para acompanhar o evento, um dos grandes eventos, meu grande amigo Digão. Olha ele aí. Olha ele aí. Dá um salve aí. É, meu filho. Olha o chipinho do meio, velho. Então vamos apresentar tudo neste vídeo, como que está o carro dele aqui hoje, atualmente, que vai correr. Então, vamos mostrar um pouco do Porschão e perguntar os upgrades aí de início. Mas vamos aproveitar, né, tá aqui com o carro, vamos falar de estética. De cara aqui, vocês estão vendo que ele está com rodas BBS, já vem tudo. Exato, rodas cubo rápido, da Turbo S, pneus da Lano Dianteira, 245, 35, aro green, aro 20, os P0 Troféu R. E atrás, meu amigo, que está com aquela capa ali? Atrás tem os Arturo. Pneus Arturo, medidas. Medida original 305, 30, aro 20, tá nas BBS também. Nas BBS também. Assim, só pra galera que não manja, essa capa aqui é pra esquentar o pneu, rapaziada. É tipo um aquecedor de pneu pra borracha já ficar mole. Os pneus são semi-slick, esse Arturo. Enfim, o escapezão full titânio, né, que a gente já mostrou esse carro, já gravou os 100, 200, inclusive. E de cara a gente viu que você tirou o aerofólio, né? E o retrovisorzinho assim na parede. Vocês não viram nada ainda, velho, que o bagulho tá louco aqui. Pra brincar de 400 metros e 201, o negócio é alívio de peso e chão, velho. Não tem como. O que mais importa é chão. É diferente não é nem de campeonato. Potência. Não é campeonato de meia milha que você precisa de potência pra passar velocidade, né, irmão? É chão. O seu carro hoje, ele tá com quanto de roda? A última vez que passou no dinamômetro agora. Irmão, não, ele deve ter passado, João. O acerto é o mesmo que ocorreu lá com o Baguinha lá em Balneário. Não mudamos nada. Tipo assim, o carro tem 3 mapas. Boost 1 vem 700 de roda, Boost 2 800 e pouquinho, e Boost 3 870, tá ligado? De roda. Não, vem mais de 900 rodas. Não, então, é os 3 mapas que tem, tá ligado? No carro. Aqui, a gente vai ver a pista, vai ver com a pista. Ah, tá grudando, dá pra aumentar um pouco, pra subir um pouco. Vai fazendo a parte do acerto. Mas eu não tenho quanto que passa no dia, entendeu? A gente tem referência do Netinho, Que usa o mesmo kit, né? Tem no meu carro, tem na do Netinho, e do Netinho com mais pressão veio 920 de roda. Motorzão original? Motor estoque, embreagem estoque, injeção estoque. Embreagem também estoque? Estoque, não tem nada. É só é o mesmo kit do Netinho, só tem o kit de turbo, cara, coletor e o metanol, velho. Foda que embreagem original. É. E fora as bielas também, tanto que põe de torque, né? E vem mais de 100 kg aqui. Vem, vem. 110? 100 e pouquinho, 105, acho que vem. É, por aí. Nessa faixa. Estimativa 900 de roda. Então, motor, câmbio, embreagem original. Original. Upgrades de turbo, qual que é as turbinas? Shona. Turbina Shona. É. Escape full titânio. Titânio e metanol para alimentar. Bico original. WMI. É, WMI, metanol puro. Tá. Bicos e injetores faz upgrade? Não, original, tudo original. Ah, combustível? Combustível a gente tá rodando aí hoje no E40. No E40, mas vocês vão fazer alguma coisa com o VP Racing? Não, estamos na Pod e no etanol. Na Pod e no etanol. E suspensão? Suspensão a gente tem mola HR e a gente colocou os tracinhos da suspensão traseira para. Antes o Porsche. Ah, legal falar sobre isso. Presta atenção nisso aí. A Porsche, quando você coloca a mola nela, suspensão, alguma coisa assim, a tendência é o quê? As rodas catar e ficar a cambagem muito negativa. Por mais que a Porsche é integral, a tração predominante nela é a roda traseira. Por mais que é integral. Então, enquanto o TTRS seria na dianteira. Exato. Apesar dele ser integral também. Integral também. Então assim, sempre aqui nos eventos, quando a gente largava, o meu carro patinava a traseira. Mesmo sendo integral, a roda que patinava era a traseira, porque a cambagem era assim. Quando ela larga, ela abaixa a traseira e pega metade do pneu, porque o pneu faz mais assim, ó. Pega metade. É, então rapaziada, a parte da suspensão, a gente colocou, né, os bracinhos, que a gente consegue deixar a roda, a cambagem, sem ser nada de negativo. Então os pneus estão assim, ó. Literalmente, pegando toda a base no solo. No solo, exatamente. 100%. Chave. Isso aí, meu play, vamos fazer a passada junto com o Brandão, né? Vamos fazer um pezinho extra. Tchau.
Uhum.